Tem uma criação de jumento lá em Guaxupé. É. E queria saber o que, que houve com a história de jumento aí que você andou contando. Meu pai vendeu jumento muito tempo lá no Rio também. É. Eu lembro uma vez que meu pai estava vendendo um jumento por R$1.000 lá na feira, lá em Jacarepaguá. Eu pequeno acompanhava meu pai, anunciava, olha o jumento, R$1.000, R$1.000. Passou um interessado, falou, dou 200 no pau. Ele disse, eu só vendo o jumento inteiro. Morça, eu não aguento morça. Aliás, o senhor tem que falar já já do Atlético Paranaense. É, eu? Não tem nada...